inéditos como esses que eu vou ler agora. Se der tempo, antes de ir para a minha terceira parte com poemas já publicados, eu ainda digo mais alguns publicados. Eu quero dizer que essa definição que o Hamilton trouxe de poesia, da Sofia de Mello Brainer Anderson, é uma definição preciosa, que se acrescenta a uma que meu amigo Zé Paulo Paes, que escreveu o prefácio do meu primeiro livro, me deu, que é aquela que o bom poeta é aquele que fala de uma emoção dele e quando o leitor lê, diz, não, essa emoção é minha. Os peixes de Éfeso, para Ivan Junqueira, poeta dos rios. Quando Heráclito pescava em Éfeso, o velho rio sempre renovado lhe levava novos peixes, seres esguios, bichos macios, purificados à mesa pelo sal, tornados proteína para o corpo, tônico para a mente e refrigério para a alma. O rio sumia sem esperar o breu e renascia antes de refletir o sol. Apenas corria para a frente, deslizando para nada, como uma serpente sem ninho, para onde nunca voltar. O pão posto à mesa desmanchado, o tubérculo do triunfo apodrecido e a dor da perda descomposta, como antes a fome à mesa posta. O rio de Heráclito flui em Éfeso, assim como a cidade e seu nome. Somos, como ele foi, os peixes dele. Sol na água, sal da terra, pão para o céu. Do pódio ao pó. A vida é uma frase interrompida. Victor Hugo. O ginasta se projeta no ar e se prostra ao solo. O tenista empunha a raquete e rebate a bola para fora. O ponteiro corta com força e bloqueado faz o ponto contra. O zagueiro desvia a pelota e a vê morrer na própria rede. O nadador bate a mão na borda e sente o mundo a seus pés. O pódio premia o suor e o pó é o troféu da derrota. A existência é uma corrida de obstáculos sem fita de chegada, uma partida sem resultado, uma Olimpíada sem medalha. Todos erram, todos perdem a vida, todos são iguais perante o amor e a morte. Seis quartetos em si. Este poema vai para João Gilberto, Gilberto Gil e Carlos Volt. A poesia é de certo uma loucura. Bela definição essa, né, Emílio? Álvares de Azevedo. O poeta é um traidor. Apud Fernando Pessoa. A poesia, agora eu vou tentar aqui, de certa forma, num poema, dizer o que Sofia de Mello Brainer Anderson disse. Maravilhosa poeta portuguesa. A poesia é o lugar comum onde o poeta ri de si mesmo. A poesia é um pilar em comum onde o poeta cisma consigo mesmo. A poesia é um berço sem grades de onde o poeta sai para si mesmo. A poesia é um buraco negro onde o poeta trai a si mesmo. A poesia é um salto sem rede onde o poeta cai sobre si mesmo. A poesia é um caixão sem tampa onde o poeta encerra os seus mesmos. O meu amigo Dionísio da Silva me citou na coluna dele da Caras Panavã, um dos versos desse poema, às 5 da tarde, entre o touro e a areia dormem justos o sono dos justos. Entre o touro e a plateia correm os pobres os riscos dos podres. Entre o toureiro e a praça firmam um pacto os patos e os tonos. Entre o toureiro e a areia tocam os sinos o dobre dos santos. Entre o touro e a praça dançam os sãos a dança dos doidos. Entre o toureiro e a plateia ungem-se antigos com o óleo das plantas. Entre o toureiro e a areia pecam os moços pecados primeiros. Entre a capa e a espada conspiram processos na treva do passo.
Entre o touro e o toureiro aspiram mordaças os padres no fosso. Entre a capa e o cachaço murmuram desilhas as pedras no poço. Entre a espada e o cachaço rumina o touro seu curso de cão. Entre a capa e a areia habita o toureiro a casual solidão. Entre a espada e a areia move o toureiro sua gana de pão. Entre a capa e a plateia mata o toureiro sua fome de cão. Entre a praça e o touro morre a fome letal da ilusão. Entre a praça e o toureiro vive a massa seu dia de pão. Entre a praça e a areia evapora-se a água cheirando a sabão. Entre a espada e a plateia, um anjo caído brinda a devastação. Entre a tarde e o touro, a noite caída desata a paixão. Como eu fiz uma série que eu chamei de Escrituras Profanadas, Sexta-feira da Paixão. Respondeu Jesus e disse-lhe o que eu faço. Tu não o compreendes agora, mas compreendê-lo-ás depois. João 13:7. Entre o sêmen e o ser, a graça mansa e macia de com todos parecer e de todos se distinguir. Entre o sêmen e o ser, a suprema danação de tudo perceber e de nada poder fugir. Entre o sêmen e o ser, o mistério da criação é não lhe ser dado ressurgir, nem mesmo plantado no chão. Ainda tem algum tempo aí? Obrigado. Meu amigo poeta Mano Cearense me pediu um poema sobre a barbárie, que está muito atualizado agora com o Estado Islâmico, o cemitério do Mediterrâneo. Eu fiz um poema, ele me fez um desafio de fazer um poema com 10 linhas. Os 10 mandamentos da barbárie. Aí eu exagerei nas epígrafes. Todo este povo no meio do qual estás verá a obra de Javé, porque coisa terrível é o que eu vou fazer contigo. Êxodo 34:10. La rabia se tornou filósofa, se volvió filósofa. Subaba a cubierto al planeta. Octavio Paz, Noturno Lissano de Fons. And I'm standing over your grave. Till I am sure that you are dead. Bob Dylan, Masters of War. Furarei teus olhos para que não vejas o inferno. E te explodirei os tímpanos para não ouvires indecências. Arrancarei teu coração porque o amor é porco. E pisarei em teu calo porque a dor redime. Vou te marcar a ferro para que sempre te reconheça. E queimarei teu corpo para que ele não ocupe meu espaço. Prometo não descansar enquanto o vento não soprar tuas cinzas. Minha sarça vai arder e jogarei incenso na fogueira. Minha reza é brava, meu corpo está fechado e a baba de minha alma vai envenenar o universo. Bom, esses poemas agora eu já publiquei. Um livro chamado As Tábuas do Sol, um livro chamado Barcelona Balbrene, um livro chamado Solos do Silêncio. Este é o poema que eu fiz, que eu mais gosto, que é um poema sobre a língua que a minha mãe me ensinou numa calçada no sertão da Paraíba. A Seara de Saramago. É uma homenagem ao Álvaro de Faria, hoje mais um poeta português do que paulistano. Esta língua é minha semente, machado de mulato do morro, pátria de poeta lisboeta. Esta língua é minha visão, o sol do soldado caolho, a mão do soldado maneta. Esta língua é minha música, na palavra do padre pregador, no pássaro do padre voador. Esta língua é minha mulher, tem cuidados de mãe no leito da amante. Esta língua é minha rosa, tem perfume dos sertões gerais, tem sabor dos vinhos do povo. Esta língua é meu cavalo para subir cidades e serras que a brisa do Brasil beija e balança. Esta língua é fel com mel, cantigas a palo seco de ninar o futuro.
Esta língua é meu coração, na tortura, na paixão e no sol amargo da purificação. Esta língua é a joia africana, ela caça a onça caetana, ela cruza a légua tirana. Esta língua é fruto do meu ventre, mata a sede de amizade e arma nos bons combates. Esta língua não é de viver, língua de navegar e de lamber e de dançar o tango argentino. Esta língua é meu berço, esta língua me conhece, esta língua é meu caixão. Agora, como o tempo acabou, eu vou ter dois poeminhas. Vietnã urgente, bispos de mármore, torres de marfim e o peão da xeque-mate. E o outro, para entrar naquela coleção de Décio Pinatari, Sofia de Mello Brenner Andres, Jorge Luiz Borges, Hamilton, Axioma Nordestino. Poesia é semente? Poesia é fermento? Poema é fruto. Obrigado.